Olá, tudo bem? Espero que sim. Eu sou Cláudio Carvalho, professor titular do curso de Direito da Universidade Estadual do Sudoeste da Bahia. Neste vídeo, eu gostaria de compartilhar com vocês algumas questões envolvendo o novo coronavírus, o Covid-19, e a ordem constitucional brasileira. No último dia 20 de março, foi aprovado pelo Congresso Nacional o Decreto Legislativo de número 6, que instituiu o estado de calamidade pública. Esse decreto tem por objetivo afastar o artigo 65 da Lei de Responsabilidade Fiscal, que estabelece o cumprimento de metas. Em síntese, autoriza o governo a gastar além do estabelecido anteriormente para o ano corrente. Portanto, o governo poderá se endividar para solucionar problemas relacionados à pandemia do coronavírus. Uma outra questão que é interessante a gente falar é sobre a colisão de direitos, o direito de liberdade e o direito à saúde. O artigo 5º da Constituição da República de 1988 estabelece que todos são iguais perante a lei, sem distinção de qualquer natureza, garantindo-se ao brasileiro e ao estrangeiro a inviolabilidade do direito à vida, liberdade, igualdade, segurança e propriedade. O inciso 12 do próprio artigo 5º garante o direito de ir e vir, o chamado direito de locomoção. Ao mesmo tempo, o artigo 6º, chamado dos direitos sociais, garante o direito à educação, moradia, transporte público, previdência e também o chamado direito à saúde. Esse artigo 6º, ele deve ser pensado combinado com o artigo 196, também da Constituição da República de 1988, que diz que a saúde é um direito de todos e dever do Estado. Pois bem, perceba que até o presente momento não há um processo de imposição de distanciamento social ou de isolamento social. O Ministério da Saúde, orientado pela Organização Mundial da Saúde, tem solicitado o isolamento social. Portanto, essa colisão de direitos que poderia, inclusive, ser judicializado, ele nesse momento está simplesmente partindo da nossa boa vontade. Nós estamos fazendo a interpretação da Constituição, entendendo que o direito à saúde, neste momento, ele é mais importante do que o direito à liberdade, o direito de locomoção. E mesmo se fosse judicializado, o STF já decidiu que não existe direito fundamental absoluto. Ele deve ser analisado a partir de cada caso concreto. Uma outra questão fundamental que eu acho interessante é a gente pensar num dilema ou falso dilema envolvendo a ordem econômica e o direito à vida. O artigo 170 da Constituição diz que, em síntese, a ordem econômica tem como por objetivo o primado do trabalho, a dignidade da pessoa e a justiça social. Portanto, o artigo 170, ele não vai contra a vida ou dignidade da pessoa humana, que também está estabelecido no artigo 1º, inciso 3º da Constituição. Nesse momento, nós temos outros mecanismos para salvar a economia. Por exemplo, a taxação das grandes fortunas. Nós temos já no Congresso Nacional uma PEC de 2019 que estabelece uma taxação de 0,5% para as fortunas acima de 15 milhões de reais. Então, nesse sentido, você traria um aporte financeiro para a solução ou para a mitigação da pandemia do coronavírus. Um outro mecanismo era justamente taxar o sistema bancário brasileiro, que constantemente passa por um processo de enriquecimento. Nesse sentido, eu gostaria de pedir para vocês que a gente exercitasse mais a solidariedade, a empatia. É necessário a gente pensar que uma nova sociedade é possível, mas também necessária. É simples. Fique em casa, lave as mãos, cuide-se. Grande abraço.